gostei, certo? Então, o vídeo ainda não pegou 30 likes, então eu não vou fazer a saga. Mas enquanto aí não pega 30 likes, eu não sou meio abusivo na hora, eu vou fazer a saga do Sonic Adventure. Chamando Sonic Adventure, meu Deus! Deus, Sonic Master System 2. Esse aqui, na época que tava protótipo, que eu consegui instalar, eu falo, isso aqui é um fangame remake. Não um jogo, não uma hack, um jogo oficial. Por isso que também tem site, por isso que Isso que você pode estranhar um pouco do game. Ok, agora podemos começar nossa saga. Passamos. Thank you.
Não tá contando isso aqui até o final. Special Stage. Eu vou ter no Special Stage com o Sonic. Então, a gente vai. A gente se vê no próximo vídeo.